Beleza? Clonex apresenta mais um vídeo, galera. Eu tô trazendo mais, galera. Desculpe pela falta de vídeo. Galera, sei minha skin aqui, né? Eu vamos fazer isso daqui. Uma tocha e de um barco, qualquer cor, tá bom? Coloca a tocha, depois coloca o barco assim, ó. Desse jeito. Difícil de fazer, não sei como que eu consegui fazer. Olha lá, é assim, ó. Assim, ó, você pode colocar mais se você querer. É tipo assim, galera. O vídeo foi rápido, galera. Foi só pra ensinar vocês aí, né? Como é que faz um troço de fogo, aquele negócio de acampamento, eu não sei o nome. Então foi isso, falou e tchau.